Rapaziada, hoje aqui na Baixada, em frente à loja do Nenê. Aí ó, hoje tem as naves, eu cheguei um pouquinho mais tarde, já teve relo. Mano, 40 eu só faço se você pedir, mano. Porque ninguém é roupa de 40. Aí sim. Vamos ver, vai ter vários relão. Ele deu localização aqui, não sei. Eu tava aqui, não tem o condomínio aqui. Eita, outro invertendo. Outro invertendo lá, ó. Deu uma visão. Aí eu falei, coloca daqui. Aí, vai bater no muro, vai bater. Foi, quebrou ali. Não pegou, mano. Não sei o que, aí não subiu. Tá, poxa, quase, hein? Foi por pouco, hein? Aí, rapaziada, o maluco carretilhando aqui, ó. Nossa, puxa, que frio. Falei, o quê? Olha lá, o da esquerda vai carretilhar. É só ele dar ajeitadinha. O bagulho vai carretilhar junto com ele, fica vendo. Olha, o bagulho carretilhando junto com ele. Ixi, ele tacou. Olha o preto embaixo, já crava no preto. Dali do terreno. Vixi, passou direto. Ó, outro aqui, ó. Onde tá na linha, será? Ué. Ah, não, tá não. Eita, o bagulho aqui, ó. A milhão. O passador que não pegou ninguém. Ele tentou de novo, mano. Oxi. Não, ele ah, é a segunda passar. Vez que ele tenta. Tenta virar em todo mundo? É. Então vou pôr agora que ele. Ó, rapaziada, ele tá tentando pegar, hein. Ele tá tentando. Ele quer dar estilo de fome, hein. Ah, não, vai bater na linha e dá largada, ó. Largada pra ver se ia peixar. Largada que ele dá, mano? Ele dá largada. Ó, ele já mostrou o relo dele umas 3 vezes, hein. Ele tá de perto. Ó, rapaziada, um subindo, o outro tacando nele, ó. Oxi, ele vai deixar, né? Ah, ele cortou aquele lá, ó. Aquele que tava dando invertido aqui, quebrou a linha, rapaziada. Quebrou a linha, ó. Aí enroscou. E agora o cara apagou pela linha. Não é possível, não. Ele apagou pela linha. Apagou pela linha, olha. Foi junto. Oxi, tá na linha de outro ainda. Oxe, tá na linha de quem agora? Tá aqui de cima, aqui, ó. O preto ali, ó. Oxe, rapaziada, ó. Tá na linha do preto aqui pertinho? É, rapaziada, perdi. Aqui, ó. Vai, joga pra dentro do pipa dele e puxa, amigão. Hã? Ele vai deixar, se não voltar aqui, ele vai deixar. Vai, amigão, rápido, antes que o pipa do cara corra. Olha lá, vai levar mais um, ó. Ué, saiu da linha. Aí, ó, dois subindo. Mas aqui também subindo. Vai. Vai subir mais um aqui. Aí, rapaziada, pelo Teodoro. Monstrão, brilhantão. Abioludo. Vai, dá um salve aí, vai. Olha ali, ó. Ele ia cavalo manco. 16 passado, ó. Só as bolotas. Só as bolotas.
Aí, rapaziada, ele tacou no meio de todo mundo. Olha o outro jogando em você lá, ó. O Rosinha tá jogando em você, preto. Nossa, tá todo mundo jogando nele agora. Olha ele lá embaixo, ó. Raspa pro lado pra todo mundo. É, bota pra cima aí, bota pra cima, pra cima. Arrastando mais, ó. Mas ele vai bater na linha do outro, de lado, ó. Ele tem que colocar pra cima. Tá, poxa. O cara tá puxando junto. Tá, poxa, ele subindo os dois. O maluco correndo no campo. É murcha. Bateu. Mas agora você não abriu. Tempo? Boa. Olha o leitão. Olha o leitão, olha o pipa do leitão aí, ó, o laranjão. Será que tá muito envergado? Tá. Parece que o Xande tá no meião, tá envergadão e o Xande no meião. Ó, oh, as naves, cê é louco. Tá por baixo da linha, tá por baixo. Mais um subindo aqui, ó. Tchan! Tchan! Posso fazer aqui? Quero ver, quero ver. Aí, rapaziada. Abriu o relo aqui, hein. Abriu o relo aqui, hein. Inverteu. Inverteu. Vai não, puxar muito reto. Direita mais aí, pô. Eita, hein, gordão. E aí, quem vai pegar ele, hein? Aí, esse que tá descendo já vai, esse que tá descendo. Rodrigo. Só toquinho, só toquinho. Já foi. Aê, garoto. Para, Rodrigo. Para ele, Rodrigo. Para, não, para, Rodrigo. Agora a linha dele vai cair na, no outro aqui, ó. Cadê a linha dele? É, a linha dele vai cair na de vocês aí, ó. Deixa eu dar uma passadinha. Pera aí, filho. Vai cair na. Esse que tá arrastando pra direita aí vai pra minha linha. Tá na minha linha. Olha o seu pipa. Olha lá, ó. Carrete ele daí, mano. Vou dar uma abridinha nesse pipa aí. Você vai catar minha linha, mano. Você tá indo pra direita, você vai catar minha linha. Vai lá, salada. Pelo amor de Deus. Quem que é esse daqui? Já. Olha lá, ó, ele, olha lá, olha lá. Vai, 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 vai. Pegou. Pegou. Taca fogo em tudo, hein. Tá lá atrás, rapaziada. O outro já jogou nele aqui, ó. Pegou não? Ah, nossa, pensei que ia pegar. Eu dei, tá lá embaixo, lá. Tá lá embaixo. Vai dar o relo e ele vai contar seu relo lá. Não, aquele lá que tá jogando não é o meu. Aí, ó, equipe Brasão. Ô, calma, só a linha do. Equipe Brasão. Tá mortão, você aí, ó. Não, é ele que tem, ó. Ó, quem é que tá empinando, ó? Tem bastante. Olha lá, sumiu de novo, mano. Caralho, aí fica difícil nossa amizade, né? É importante, mas essa rabiola. É louco! Gordão, só tô vendo você agitando aí. Cadê essa já? Cadê só dois, só? Só dois, só? Não, ficou bem. Ó, eu pinei um só, já cortei três ali. Então, mas eu tô na média. 0 a 0. Vou deixar trazer de quanto? 55. É, vai 25. Tem que estar com o rabiola não, hein, mano? Ó, ele tá tentando de novo, ó. Ele tá aqui embaixo, do preto. Deixa eu pegar, mano. Então, foi do Cássio mesmo. Ai, caramba, mano. Ele tava pra cá. Nossa, vai embolar tudo agora, mano. O de baixo não tá correndo porque tá grudado na rabiola. Olha, os amigos dele vai vir, ó. Tá na linha, pô. Olha o outro te pegando lá, ó. Ô, sua rabiola tá no chiante dele, mano. O André, né? O André e o Natan. Na tampa, na tampa. Falei pro André, na tampa. Tá no meu. A rabiola dele tem cortante, viu? Do Teodoro. Do Teodoro. Aquele que tá puxando é da onde? É laranja.
Se alguém vindo por baixo, olha o baruelzinho lá, vai levar mesmo. É amanhã do Iago. Iago não, do... Olha o azul te pegando, olha o azul, olha o azul! Se ele vai subir aqui, vai cortar os caras. Vem, Gabriel, continua, continua, para lá que você vai pegar o barulho. Vem pra trás, vem. Ai, cara, o maluco tomou relo pro da rabiola ali, a dele vai cair na sua. Inverte. Vai, sai da frente dele, sai da frente. Pode ir. Deixa eu sair, rapaziada, que ele tá vindo pra cá. Foi. Tomou. Aí, ó. Pior que foi a linha do outro, mano, pra te falar a verdade. Foi. Sei lá, é. Eu desconfio que foi a linha do outro ainda. Foi também, rapaziada. Olha lá, 3, ó. 4. 4 mandadas. Ou 6, 2 aí. Passou na linha de todo mundo, ó. 4 mandadas. De trás, tá vendo? Levou todo mundo, ó. Levou o Gegel, ó. É do Leitão e do Isaac. Tá, então, é onde tá de trás, ó. Não deu, não, mano. Pegou até os 11. Caralho, apaguei aquela porra. Ah, alguém apagou os dois, ó. Quem apagou os dois? Tá apagado aqui, ó. Tem que trabalhar essa luzinha, só não apagou, meu mano. Nossa, verdade. Apagou. Mas já não gosta, né? Aí, rapaziada, o Cruzeiro picotar aqui, ó. O Cruzeiro picotar, ó. O carro parou ali e o Cruzeiro aqui, ó. Vamos lá pegar lá, ó. Vai pegar o cortante? Ô, esse Cruzeiro tá parecendo do Leitão, hein? É louco, só nada. Ah, eu acho que é dele mesmo. Que ele comprou. O que o Leitão comprou é esse? Aí, vai, caramba. Eita, poxa, cadê? Ó. E o cortante? E a rabela tá aqui, ó. Saindo aqui na minha mão. Já foi. Ele é verde brilhante, ó. Aqui não tem sol. Eita, tá no relo? Tá no relo? Mas aquele balde preto seu? Se você for assim, você vai tomar relo. Ele só vai tentear. Ah, o Cruz tá jogando nele, rapaziada. Desse jeito ele vai tomar relo. Vou até filmar ele aqui, ó. Cadê, ó? Você não quer passar do meu, pô? Vou até filmar, ó. Olha lá, bateu. Puxou retão. Agora o Cruz tomou relo lá, ó. O Cruz tomou relo lá. Apaga o Cruz do coisa. Para. Rapaziada, a linha dele vai cair aí, ó. Do Cruz, a linha do Cruz amarelo. Olha, ó meu irmão. Ó meu irmão. É o que, rapaz? Aí. Beleza. É nóis. Apagou, Cauã? Aí, ó, Cauã apagou, pipa do Leitão. Onde tá a minha linha? Aonde? Falou, mano. Olha lá. Abriu. É Selena. Rapaziada, o bagulho tá enganchado nas antenas. Tá enganchado nenhuma dessas antenas aqui, ó. Alguma dessas. Aí, tem um. O cara tá atacando no Cauã. Ah. Tomou? Cortei um e fui pro outro. Mas você cortou um? Olha lá, o outro lá embaixo que tava pegando a minha rabiola. Que brisa! Que tava pegando a minha rabiola. Vou dando aí, ó, pra cair na linha de alguém aí, ó. Aí, rapaziada, hoje eu tô aqui, ó. Nenê Pipas. As naves de bambu. Nossa, tá lotadão, hein? Olha! Estoque tá cheio. Tem de. Ali é 55, né? 55, 60 e 70. Ó, mais nave aqui. Se quiser pipa de bambu, mano, tem aqui, hein. Aí aqui atrás tem os murcha. Os murchinha. Já com rabiola. Olha lá o da mansão. Com a parceria. Tem mais aqui atrás. Tem peixão e flechinha. E tem os curva bicão. Ó, carretilhas. Tem as carretilhas grandes. E tem as menorzinhas aqui em cima. Lata. Pra quem quer.
Os caras chamam de cone também, né? Carretilha pequenininha. Tem goma arábica, cola, com resina, linha de nylon, linhas, já enrolado na lata, rabiola. E aqui, ó, aqui é tudo presente, né? Que você ganhou? Aqui em cima? Presente. Tudo presente, ó. Ele deixa tudo pendurado. Vou passar dele. Tava com dinheiro hoje. Tô com dinheiro. Você não contou lá você, né? Era pra nós ter ido hoje. Ó. Aí tem os pacotes, né? Ele vende pacote também, ó. Domingo. Pode falar? Tá bom, é domingo. Não, amanhã. Tem que calcular pra minha loja, gente. Eu vou falar aqui.